eu pudesse escolher alguém em um lugar. Hoje a família Bottini toda aqui com a gente nessa festa maravilhosa de confraternização que infelizmente hoje poucos empresários e patrões reconhecem o que os funcionários fazem pelas suas empresas, mas aqui reconhece. A gente sabe do trabalho sério que é, tudo que essa empresa tomou, hoje que essa empresa ajuda. Mas o que falar do ano de 2017, seus Marcos? Foi um ano muito bom para a gente cresceu até mais ou menos. E esperamos que o 2018 seja um pouco melhor que esse ainda. Papai começou em 1956 e veio com mais 6 sócios, ficando empresa individual em 77 e passando para os 3 filhos em 88. Hoje, eu, Oscar e o Aparecido Osmar, proprietários da empresa Botimetal, estamos aqui confraternizando essa festa que todos os anos, desde o tempo do papai, nós fazemos isso aí com os funcionários. O que a gente vê de bonito em você, a gente até parabeniza você, não só pela festa, é de saber que a família, os filhos, está todo mundo enganjado, né, engajado e trabalhando junto com vocês. Sim, hoje já temos minha filha, a Ana Caroline, 2 sobrinhos meus, que um inclusive é o prefeito da cidade, o Vitor, o Fernando, que está aqui conosco e tocando adiante a empresa para que cada dia nós fazemos mais por Bilac, mais pela região e mais pelo nosso Brasil. Quantos produtos realmente vocês começaram e hoje quantos produtos vocês têm no mercado atendendo toda a família brasileira? Uma boa tarde a todos. A gente começou na época do meu avô ainda com 4 produtos, né? 4 produtos, hoje a gente está com 66 produtos. Fala para nós, Fernando, não só hoje, além de todo o Brasil, óbvio, você já, tipo assim, manda produtos para fora, o que vem de parte de portfólio para 2018? Eu sei que vocês não param, vocês estão sempre estudando, com novidades, lançando produtos novos, mas o que pode falar, se é que pode falar alguma novidade para 2018, tirando toda a linha de produtos que vocês já têm, claro. Para 2018, vem novidade sim. A gente já está encaminhando o desenvolvimento de um moedor de carne, um pouquinho menor do que a gente tem hoje, e um engenho também todo em inox. Futuramente, próximo ano, nós estamos abrindo comércio exterior também. Isso, toda a América do Sul. Já fazemos algumas coisas para Honduras no momento, mas agora nós vamos abrir a América do Sul. Sair de uma Bottini, sentar na cadeira de prefeito, não deixa de ser uma administração também, né? Não deixa de ser, Vaguinha, é totalmente diferente. A gente passou algumas dificuldades no começo para estar adaptando, porque a administração privada para pública é bem diferente, mas a gente está administrando com muito sucesso, estou com mais de 90% de aprovação da população, atendendo todas as áreas da cidade, tudo, saúde, educação, limpeza da cidade, tudo. Começar parabenizando tudo que vocês conquistaram em 2017, e perguntar para você, não só o que você tem a falar 2017, e também o que você espera para 2018, né? Olha, 2017 foi um ano excelente para a empresa, em conjunto com os funcionários, que eu acho que, funcionários não, que hoje a gente chama de colaborador, que sem ele eu acredito que nada é possível. Trabalhamos muito, mas conseguimos atingir as nossas metas. Acredito que 2018 seja um ano também muito promissor, e temos grandes novidades por aí que estão para vir.